E aí, família, mano, beleza, velho? Quero trazendo mais um vídeo pra vocês, meus bons. Galerinha, mais um vídeo de um noob num Pessoa, família, mais um vídeo desse PokéTube incrível aqui, mano, que é o Pessoa, né? Galera, começou, né, mano, o evento de carnaval. Faz uma semana, acho que não tá saindo esse vídeo, ou 4 dias, 5 dias, mais ou menos. Cara, eu vou fazer em live, né, mano? Descobrir como é que faz tudo em live. Realmente é o Hawlucha, né? O melhor, no caso, o Pokémon que você pode ganhar. Não sei se é em quest, enfim, nós vamos ver tudo em live durante a semana. Tá bom? Então, quando eu descobrir em live, eu vou gravar um videozinho pra vocês, beleza? Mas o vídeo hoje não é sobre carnaval, galerinha. Ainda é na nossa conta mesmo aqui de um noob no Pessoa. Por quê, mano? Precisamos upar os nossos Pokémon. Deixa eu sair daqui de perto desse brother aqui, na moralzinha, mano. Hoje vai ser um vídeo de up dos Pokémon. Não manquem, mano. Nós vamos colocar o Kadabra aí nível 25, 30, tá ligado? A nossa Butterfree nível 35. E ver se nós conseguimos já colocar o nosso Kombusken para Blaziken. Talvez não tanto, vamos focar nele, mano. Por quê? Nós precisamos upar nível 30, galerinha. Eu quero upar nível 30 aqui, quero pegar nível 30 na minha conta, para nós fazermos uma próxima box, mano. Por isso que eu não vou upar ainda o Mankey, tá ligado? Para deixar os Pokémon de Egg aí pra upar depois. Porque o Mankey, querendo ou não, vai ser um bom up pra mim upar lá nos Pokémon de pedra. Então, vamos na paciência. Hoje eu vou upar aqui, como eu falei pra vocês, Kadabra e Butterfree. Eu acho que nem Kombusken que eu vou focar tanto, né? É porque Kombusken é mais fácil upar lá nos Parasect, então. Vamos upar esses dois Pokémonzitos em si, né, mano? Botar pelo menos dois nível 30, 35, mais ou menos. A Butterfree, né, no caso, botar nível 35. E nós precisamos também batalhar contra o Brock, né, galerinha? Mano, queria pedir pra você deixar o like. Galera, vocês sabem o quanto é importante o likezinho aí embaixo. Por favor, estoura o dedo neste likezito aí, cara. Compartilha o vídeo e chama a galera pra jogar. Pessoal também, mano. Lembrando, o game tem mobile, tem PC, constante atualizações, sempre chegando coisas novas no game, tá bom? E vai chegar coisas sempre. E sempre, coisas novas, né, mano? Sempre vai estar chegando coisas novas aí no game. Aproveita esse evento de carnaval aí, tá ganhando esse Hawlucha. E entre outras coisas, creio eu, você pode estar ganhando nesse evento de carnaval. Precisamos também farmar, né, cara, nossa bike, pra ficar pelo menos um pouco mais rapidinho, beleza? Então, cara, vai ser. Tem vários vídeos aí pra acontecer. Mó o tio Sed, mano. Salve, tio Sed. Ele com o Smeagol dele, mano. Eu não soube, cara, fazer esse meu Smeagol aí, mano. Peço perdão. Enfim, então. Vamos lá de UPS, cara. Vamos de UPS então, né, velho? Vamos de UP. Cara, de longe, o melhor localzinho para upar esses dois Pokémon é Pokémon lutador, né? Tanto que a Butterfree tem a habilidade do tipo inseto, ou inseto não, psíquico e voador, e o Kadabra é psíquico. Então, ele seria uma boa upando aqui nos matchupzinho mesmo. Eu vou começar com a Butterfree, mano, né? Que ela tá faltando menos. Vamos colocar ela nível 35, tá ligado? Ou nós começamos pelo Kadabra mesmo, cara? Eu acho que é melhor começar pelo Kadabra, né? Cara, nós estamos sem poção, mano. De novo, mano. Oh, meu Deus do céu. Como o Koyako é burro, velho. Pelo menos tem HDS pra comprar pelo menos algumas poçõezinhas básicas, tá ligado? Mano, eu preciso dessas poções. Tem muita coisa pra fazer nessa sériezinha, né, galera? Nós podemos continuar já a historinha, querendo ou não. O TP eu não tava conseguindo dar porque eu tava em luta, mano, tá ligado? Aí não tava deixando dar teleporte naquele vídeo. Mas, nós precisamos muito continuar a nossa historinha, né? Tem que achar o Gary lá no MT Moon, diz ele, né, que ele tá por lá. Muita coisa para acontecer ainda, para falar a verdade a vocês, tá bom, rapaziada? Então, fiquem ligadinhos aí, não percam nenhum vídeo, mano. Segunda, quinta e sábado vai estar saindo vídeos. Vamos iniciar também outro monotype, ainda não sei qual nós iremos iniciar, tá bom? Falta uns três somente, eu acho, pokémons aí do tipo inseto para testar, né, cara? Eu não sabia que tinha drop em Vespilken, os caras disse que tinha. Então tá bom, né, mano? Então se tem, né, vamos lá, né, velho? Se tem esses pokémonzinhos aí, então. Vamos aproveitar eles aí e ver como é que nós conseguimos ele. Pelo que eu vi, o combi você consegue numa quest, ensinou, né, mano? Então, já podemos até um pouco meio que descartar, porque talvez precise começar a me ensinou, tá ligado? Ou não, mano? Se precisa comentar, me ensinou? Se precisar, vocês comentem aí. Se não precisar, vocês comentam também, né, cara? É importante. Porque, né? Ou então nós podemos só comprar ela pra testar, porque o importante é nós testarmos todos os Pokémon. Do tipo, como eu posso falar? Bug, né, cara? Todos os Pokémon dessa tipagem. Então vamos fazer o máximo aí para upar eles, tá bom? Então vamos lá, cara. Vamos lá aqui para upar, não, para ter, né? Então vamos logo de Kadabra. Cara, Kadabra é um up bem facinho aqui, mano. Não é possível. Não, ele não vai passar lá Fomita, tá ligado? Ou vai. Do jeito que ele tá passando um pouco, né? É só de início mesmo, até eu liberar o Psique. Acho que nível 20 eu libero o Psique. É coisa fácil, mano. Coisa rapidinha. Ô, brother, você tá vendo gente aqui, né, mano? Obrigado. Pensei que você ia subir aqui, velho. Já ia ficar triste. Mas ele queria mesmo. Ele tá até com meditinha dele ali, ó, pra upar aqui. Brau. Mano, facinho aqui upar, galerinha. Bem fácil, bem simples, né, mano? Kadabra é um Pokémon que upa bem rápido.
Até hoje eu não sei se ele realmente precisa evoluir pro troco, ou é somente nível 50, ou você precisa de ambos. É aí, mano, o Whoop, velho. O Whoop vai como? Vai bem rapidinho. Só ver aqui uma coisinha, mano. É Psique mesmo, nível 20, tá ótimo. É, não vamos subir não, porque lá os bichos é mais forte. É, então vamos upar, mano. Vamos botar esse bicho aqui no nível altinho, vamos botar esse bicho aqui no nível 30. Quando nós aprendemos o Psique, vai ficar tudo bem mais fácil. É, mano, já tem que ir pensando já no futuro. Por isso já tem que upar aí igual maluco. Já pensando em Future. Vamos pra Calm Mind aqui. Home. Né? Quanto maior o Special Attack, mais fácil se torna o nosso upzinho, família. Então, mano, é o seguinte, eu vou upar ele aqui, né? Não vou sair daqui, vou ficar só nesses matchup, nesses matchupzinho que tem ali embaixo. Assim, quando eu upar ele, que vai ser coisa rápida, né, mano? Eu volto com vocês, já tá nível 19. Quando eu pegar nível 30 com ele, eu volto com vocês. Então, vou dar só um pulo, coisa rápida. Família, como eu falei pra vocês, cara, eu acho que durou 10 minutinhos mesmo pra não upar o Kadabra level 30. Dava pra nós uparmos ele muito mais, já tá nível 55, cara. É coisa rápida mesmo pra upar ele, upar ele. Mas vamos aqui com a nossa Butterfree, né, cara, um pouco. Vamos deixar agora ela nível 35, talvez aí, dependendo da velocidade que nós upamos ela, nós já podemos ir upar de novo o Kadabrazinho, tá ligado? Já estamos dropando muita coisinha, cara. Dropei a manteiga, dropei outro saco desse daqui, tá ligado? Então, na paciência que nós até já vamos dropando os itenzinhos pra fazer a quest do carnaval, né, cara? Talvez as coisas que necessita aí. Mas eu vi lá aqui também os Pokémon nível 100, mano, pra batalhar. Então, meio que nessa nossa conta nós não iremos conseguir, creio eu, fazer, né, cara? Não sei o que é que ganha nela. Nós vamos descobrir tudo aí, mano. Eu juro pra vocês que eu vou dar uma gravadinha assim que eu descobrir, tá bom? Mas é isso, mano. Vamos continuar aqui upando agora com a nossa Butterfracazinha. É, vamos botar ela nível 35, mano, porque nós precisamos do nosso novo Pokémon pra completar, pra falar a verdade. É, falta somente um Pokémonzinho aí no nosso time e será esse Egg. Né, e depois iremos mudando, cara. Eu quero muito que venha um Egg dos iniciais, tá ligado? Charmander, tá ligado? O Squirtle ou o Bulbasaur, um dos três aí. É, seria de grande ajuda, querendo ou não, mano. Porque nós estamos sem Pokémon de planta e sem Pokémon de água, né, velho? Charmander, né, não é uma opção vir, mas se vier não tem problema, né? Querendo ou não, Charizard vai ser um Pokémon de Fly. Mas eu quero muito um Squirtle ou um Bulbasaur. Tomara que venha, né, velho? Não vai vir nenhum que esse que eu tô falando, vocês vão ver, mano. O azar que eu tenho, meu filho, vai vir nada disso que eu estou dizendo, nada disso que eu estou, que está saindo de my boca. Não sei como é boca em inglês não, cara, peço perdão, mano. Faço a mínima ideia, velho, como é que pode boca, é tão fácil, né, mano, boca. Pô, mano, como é que eu não sei o que é boca em inglês, mano? Lips? Caraca, eu achei um egg, mano, aí, ó, tá vendo? Tô dropando as coisas tudinho, galerinha. Acho que ela quer fazer um bolo, Oranguru, mano. Oranguru quer fazer um bolo, é Oranguru, né, o nome dele, família? É, Oranguru, mano. Gente boa, cara. Gente fina, coitado. Ó, já upamos já, mano. Ah, não. Foi nível 27 ali que nós upamos. Foi a Pokémon, não. A Pokémon tá difícil de upar. Nossa, Butterfree tá chatinha pra upar, viu, cara? Mas vamos lá, galerinha. Vamos botar ela nível 35. Volto com vocês já já. Bom, família. De seguinte, cara. Mano, bem fácil. Velho, essas duas doll de Machoke aqui, eu dropei matando dois Machoke seguido, mano. Tinha dois Machoke ao meu redor, usei um Hurricane, eu matei os dois droparam, cara. Mano, muito facinho upar realmente Pokémon aqui do tipo voador, psíquico e até mesmo do tipo... É só esses dois no caso, mano. Voador, psíquico, você consegue upar muito rapidinho aqui mesmo, galera. Tá ligado? Nesses matchup, nesses machoke, tá ligado? É uma rotação bem facinho que você faz, mano, que quando você roda todinho, você ainda dá pra matar todos os Pokémon, cara. É só saber rotacionar, só souber rotacionar. Direi, como você está vendo, nível 35, abre já os Cronoise, mano. Uma habilidade bem quebradinha, tá ligado? De longe, mano. Só com ela que eu mato esses três Machoke, se não me engano, aí, ó. Toma. Não matou, mas quase matou, velho. Tá aí, ó, bufo. Mano, é isto, família. Cara, eu tô, né, tô bem rabadinho pra fazer uma livezinha pra vocês mesmo, pra... Nós descobrimos, né, cara, como é que tá funcionando aí o evento de carnaval, né? Eu vou fazer uma livezinha aí esse dia, esses dias aí dessa semana por aí, né? Não sei qual o dia ainda. Mas durante a semana vai ter uma livezinha, tá bom, galera? E vamos descobrir tudo direitinho, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido esse videozinho bem básico, mano. É um vídeo de up, eu queria upar pra vocês, tá ligado? Tá sendo bem difícil agora eu gravar vídeo, mano, porque... Né, tô fazendo live todo dia, todo santo dia eu tô fazendo live, então vídeos longos vai ser bem difícil eu gravar, tá ligado? Vídeo de up, querendo ou não, é um vídeo grande,
né? Porque fora esse vídeo ficou 10 minutos, mas pra mim foi 40 minutos aqui, 20 minutos ou 30 minutos, tá ligado? Meia horinha. É, e é isso, é o máximo que eu posso estar gostando, tá ligado, mano? Uns 40 a 50 minutos eu tenho que estar gostando no máximo aí pra gravar cada vídeo. Como vocês sabem, eu posto vídeo todo santo dia, mano. Ainda tem que editar ele pra enviar, né, mano? É, renderizar o coitado no YouTube, mano. Demora um pouquinho. Então, é, eu espero que vocês realmente deixem esse like, né? E, mano, vocês me ajudam muito com esse like, tá bom, galera? E entendem, né? Entendam por que desse vídeo serem curtos, tá ligado? Por hora, mano. Porque eu tô focado muito em vídeos em live aí. Pesa muito aí pra mim, tá ligado? Mas isso eu acho que vocês entendam demais, tá bom, galera? É isso, mano. Obrigado pra quem acompanhou o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo de Um Noob no Pessoa, cara. Nós estamos dropando tudo já. Meu Deus do céu, nós estamos dropando tudo já que a Guaranguru pediu, mano. Então é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo, cara. Falou. Valeu. Uau.